Primeira carta aos Coríntios, capítulo de número 12, versículo 4. Ora, há diversidade de dons, mas o Espírito é o mesmo. O mesmo Espírito que ungiu a Jesus para pregar as boas novas de salvação. O mesmo Espírito que desceu em Atos 2 para revestir os apóstolos e toda aquela comunidade da igreja para dar prosseguimento à missão, é o Espírito que nos enche, é o Espírito que nos transforma e é o Espírito que nos conduz a evangelizar, a proclamar as boas novas de salvação e a levar aos homens a transformação que somente a palavra de Deus pode nos dar. Por isso, se queremos viver de fato uma vida de avivamento, precisamos ser cheios do Espírito Santo e deixarmos que Ele conduza e nos guie em tudo.